Já fez o seu skincare hoje? Passei um tônico. Então ele tem um ácido, então tô esperando ele dar uma secadinha. Aí eu vou hidratar o rosto. E um protetor solar. Já fez a sua hoje? Estamos aqui ainda do vlog. Ah, primeiro, bom dia! Que alegria, que eu já fiz várias coisas. Já acordei, já dei uma arrumadinha ali no quarto, já taquei roupa pra lavar, tomei banho, aí agora tô aqui. E aí eu vim mostrar uma coisa na TV. Você conhece Sam Smith? Tá desfocado. Eu fiz muito a burra e tava procurando por esse seriado, tipo, esse show que ele gravou, o que é isso? Live at Abbey Road Studios. Se você gosta de Sam Smith, você tem que assistir isso. Quer dizer, eu vou começar a assistir agora. Esse é o tempo pra você ir lá me seguir no Instagram, tá? Vou esperar. Tô brincando. Então, esse vlog, esse dia de hoje, vai na terça-feira. Porque eu não vou postar mais sábado e domingo coisas. Porque eu estou cansado para editar. Então, domingo eu edito de sexta. Aí vai na segunda. E assim vai. Vamos já deixar material pronto, tá? Então, eu tô aqui nessa arrumação. Já temos outras caixas. Eu vou puxar as que já estão fechadas. Vou colocar aqui no cantinho. Vou finalizar hoje a sala. Hoje eu finalizo a sala. E aí eu vou partir pro quarto. Porque é necessário eu arrumar lá, né? Já que eu vou pegar as malas. Eu tenho duas malas aqui em cima. Vou mostrar pra vocês. Esse local aqui é maravilhoso. Porque a dona fez. E é um armário, sabe? E aqui em cima ele é fundo, então é esse armário com essa profundidade. Então é bem bacana. E aqui cabem certinho as malas. Eu tenho duas malas. Aí eu vou pegar uma sacola que eu tenho ali embaixo, que é daquelas de airless, que puxa assim, que eu não sei como fala agora. E aí, não é airless, é a vácuo. E aí eu vou colocar os casacos mais pesados, e aí eu vou colocar grossos assim, né? Tipo roupa de frio e tal. Já vou começar a encher essas malas. Tudo bem que hoje é dia 11 e eu só me mudo dia 25, mas eu já quero começar a fazer isso, sabe? Quero já começar a organizar, deixar tudo pronto. Então, é isso. Vamos lá fazer hidratação. Eu preciso de uma. Tô lavando roupa. Olha, ficou meio azul. Eu tô lavando roupa. E tem que guardar essa roupa aqui, que já faz uns dias que estão aqui. Eu preciso de indicação de vocês de protetor solar, gente. Me passa aí um protetor solar. Nossa, ficou bem vermelho, né? Preciso de protetor solar. Porque eu quero comprar um que o meu já acabaram. Eu tenho um ali que eu não gosto mais. Eu já até falei sobre ele aqui. Ele deixa meu rosto muito seco demais. E eu preciso de um produto pra eu me proteger. Então eu comprei, eu ganhei. Eu tenho uma amostrinha. Eu tô usando uma amostra que eu ganhei lá na farmácia. Cadê? Eu acho que eu vou comprar esse, porque eu tô usando ele já faz alguns dias. Alô, alô. Eu acho que vou usar esse, chama Urage Eutermale Fluid Matte. Eu acho que eu vou comprar esse porque eu tenho gostado. Só que o problema é que ele é muito branco. E eu queria um que não tivesse esse cast, sabe? Essa marquinha muito branca. Os meus, eles ficam bem transparentes. Assim. Transparente, transparente é aquela coisa, né? Talvez eu compre esse. Ele deve ser ainda mais barato. E eu gosto até. Tem que comprar, gente. A gente tá na primavera ainda. E o verão nem tá ali. Quando o verão chegar,
Gata, eu tava sempre usei esse aqui, ó, Minasol Oil Hot Control. Mas a minha pele mudou muito. Eu tenho ainda pele oleosa, mas ela ainda é mais mista agora. Acho que no verão vai ficar muito oleosa, mas a minha pele é bem mista. Sobre isso aqui, vamos apagando as luzes. Isso aqui, 2 litros, ótimo. Ontem faltou um pouquinho pra terminar, mas eu bebi água em outros momentos do dia, né? Então isso já conta. Então tá, vou ficar aqui um pouquinho, já vou fazer meu juice. Se por sim ou se por não, vou tomar café. Ai! Eita câmera, não vamos estragar, querida. Olha que lindo, todos os tomperos certinho para todos os próximos 12 dias. Estarei vivo? Não saberemos, mas tá pronto. E eu bati tanto enquanto eu separava, eu bati, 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 que agora eu não sinto gosto de nada. Porque antes às vezes eu sentia um gosto do coentrinho, alguma coisa assim. Mas não tô sentindo gosto de nada. Tá? Então tá. Vamos beber o bafo. Tem um ovinho ali. Isso aqui, poster gay. Comecei a assistir um negócio, esqueci. E agora eu vou tentar assistir aquele filme chamado Carnaval. E é isso. As gatas se arrumaram. Essa aqui belíssima. E o mundo caindo ali, ó. Cinza. A gente fala o quê? Ai! Meu Deus! Isso! Que esse furacão! Eu acho que a gente não vai. A gente tá em Londres. Muito chique. Ó, três. Vai, vira de costa. Porque ele vai voar. Agora vira pra cá. Tchau. A gente tá numa instalação de moda. Samantha e de vinho. E um moço que tá traduzindo automático pra todo mundo. Tem vinho. Tem uma galera ali. A gente vai conhecer um rooftop de grátis. Ah, era tudo isso? Ah, bonito. Quem não tem tatu de vidro que atira a primeira preda. É tão lindo durante o dia, gente. Cria as flores. Nossa, que frio aqui, né, menina? Vamos dar uma volta. É porque não tem teto, você tá entendendo? Ah, não tem teto. Passada. Vamos dar uma volta. Meu Deus, que frio. Hora de finalizar esse vlog. Hoje eu saí pra ir nesse evento. E o que acontece é que o pessoal saiu pra comer uma outra coisa fora. Eu tive que, né, eu pensei em ir, não fui. E é um processo bem difícil. Bem difícil, mas eu queria ir. O desejo, olha a minha make, fiz uma make. Meu desejo era comer uma pizza, mas não quero. Não vou estragar o processo que eu tô fazendo. Mas enfim, tchau. Vou comer alguma coisa agora que eu cheguei. Te vejo depois. Tchau, tchau.